Olá, gente. Vamos aqui a mais um vídeo aqui do Tapa Olho Azul. Comigo aqui, Fabiano Metá, assumindo o controle aqui das coisas. E mais um joguinho aqui do Roblox. Eu espero que você esteja acompanhando aí esses últimos vídeos que eu gravei. Ah, tá aqui, ó, o histórico meu, ó. Transporte Brasil, Exército Brasil. Um dos dois últimos jogos que eu joguei aqui. Não gostei nem de um nem de outro. O Transporte Brasil foi até engraçado, né? Que eu fiz umas barbeiragens lá. Bati o carro. Eu vou ver outro aqui. Tem outro exército brasileiro aqui. Magnata da Guerra. Um simulador de Sísifo. Deve ser interessante esse aqui. Deixa eu pegar esse aqui. Simulador de Sísifo. Sísifo foi um personagem da mitologia grega que ficava empurrando uma pedra no alto de uma montanha e aí a pedra caía de volta. Bom, bora ver o que é que tem a ver isso aqui. Bem-vindo a Sísifo Simulator. Atualização a cada sábado. Exercício para se tornar mais forte. Empurra a pedra até o final e desbloqueia o próximo mundo. Renascimento para tornar seu corpo maior. Rete ovos. Rete ovos. Quebre ovos. E encontre animais de estimação secretos. Explore novos mundos e novos deuses. Supere as dificuldades e segure. Pronto para começar sua aventura? Dica: se o seu avatar for muito fino e muito pequeno, isso pode afetar a experiência do jogo. Tente mudar seu avatar. Legging, faça um server VIP grátis. Código de utilização, atualização fogo. 50 mil curtidas, códigos é bom. Bom, vamos lá, vamos bora ver como é esse jogo aqui. Bora ver aqui. Não esqueça de se inscrever no canal, Tapa Olho Azul. Assistir os vídeos, dar like, comentar, compartilhar. A gente está precisando ter mais audiência aí no canal, então se você puder, coloque os vídeos, as playlists do canal no segundo plano, deixa rolando lá para ter mais audiência, a gente começar a monetizar no canal. Enquanto isso, vá curtindo aí os vídeos novos. Engraçado, parece que a pedra tá triste, né? Vem entrando no servidor. Será que vai demorar muito? Se demorar muito, eu vou dar pausa nesse negócio. Ah, tá. Loading. É, carrega até rápido. Ah, tem outras pessoas jogando aqui. Deixa eu tirar esse negócio. Testa esse negócio. Aqui. Um jogo sobre Sísifo. Sísifo. Ah, e aí, o que é que eu faço aqui? Grande venda. Eu não quero comprar nada, não. Prêmios diários, Daily Gifts, Day One. Vezes 10, depois vem a Hidra. Tem Hidra também isso aqui. Ah, vixe! Eu fiquei magro. Meu negocinho aqui tá magrelo. Normalmente ele não é tão magro assim. Será que é só caminhar e empurrar? É. Vixe, vixe. Ah, eu ganhei mais 4. Eu ganhei alguma coisa aqui, não entendi o que foi. Isso aqui. Ah, é um simulador, né? Simulador tem esse negócio. Ih, que foi? Deu lag, foi? Ih, tá lagando. Ah, não. Sobe, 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 sobe. Cadê? Acabou? Ah, ganhei mais 6. Bora, Sísifo. É muito rápido. Eu não chego no alto da montanha nunca. Eu tenho que ficar apertando lá? Não sei. Será que eu consigo girar pra ver minha cara? Ah, olha só como é que minha cara tá. Ah, não, essa aqui é minha cara. Tá de cara a pedra. Bora, Sísifo. Sobe, sobe. Sobe. Ih, lagou. Sobe.
de pastel da Azul, meu Deus do céu. E agora não quero nem pra frente e pra trás, porque sempre acontece isso comigo. Eu não sei jogar. Você. Ué? Foi muito rápido. É pra eu fazer o que com esses pontos? Store. Deixa eu ver se eu posso comprar alguma coisa. Quantos pontos eu tenho? 511. 33 troféus. Não dá pra comprar nada aqui. Poções. Wins. Ah, eu ganhei um prêmio aqui. Ah, tá. Ah, entendi. O tempo aqui lá. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Pronto? Pronto. Ah, entendi. Aqui diário, autoclique. Tem autoclique aqui, autokick e autopush. Mas que coisa de preguiçoso, eu não tenho que fazer nada, minha mão fica livre. Poxa. Esse é o mito de Sísifo mais mole que eu já vi, que negócio fuleiro. Eu não tenho que fazer nada. Ah, tem pets. Pets. Eu não tenho pet nenhum. Equipe best 0 de 3. Ah, tá. Tem que comprar com o dinheiro do jogo. Trade, relíquias, teletransporte. Área de eventos. Deixa eu ver se eu for pra esse negócio aqui. Eu posso ir? Não. Purgatório? Por favor, espere. Eu ganhei um giro de alguma coisa. Não, eu não quero chat, não. Como é que eu tiro o chat daqui? Ah, tá. Lembrei. Temporada 1. Esses simuladores são muito chatos. Convide. Rebirth, teleporte, trade. Convide amigos. Todo amigo que você convidar vai levar você a ganhar um boost permanente. Quem é que eu vou convidar? Vou ver aqui. Ah, aqui. Foxy Dream. Zuluzinho. Relíquias. Não tem nenhuma. Não tem nenhuma relíquia. Trade. Eu posso aumentar a velocidade? O que será isso aqui? Aqui eu vou clicando e vou aumentando a velocidade. O que é isso aqui?
Slater, não, Stater Pack. 99 Robux. Olha, eu ganhei um presente aqui. Ah, passei a 2.000. Ah, isso aqui é o quê? Ui. Tô ficando cada vez mais forte. Mas é muito engraçado isso. O negócio é ir pro auto push. Auto push. Eu já ganhei outro presente aqui. Um dragão. Ah, é um pet, né? Acho que é um pet, deixa eu ver. Ó, ah. Bora equipar ele aqui e ver o que acontece. Cadê? O dragão não tá aparecendo aqui pra mim. Bora, Sísifo. Cadê esse pet? Por que ele não aparece? Epic Baby Ice Dragon Craft Requirements. Crafting too big. Catch one spin, not enough. Ah, aqui o spin aqui. Pronto. Spin. Agora o que é que eu vou ganhar aqui? Aê, ganhei 30% de alguma coisa. De novo, ganhei mais força e agora são 4, né? Com 4 giros, 4 spins, eu tenho agora mais 30 troféus. Não, mais sim, 30%. Esse é o último spin que eu tenho direito. 20% Angel. Isso quer dizer o quê? Ah, aqui é pro Robux agora, né? Ah, tá. Eu não tenho Robux, nem vou comprar, porque eu não sou menino pequeno. Bora, Sísifo. Carrega essa pedra. Vai, Sísifo, sobe. Sobe, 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 sobe. Energia, onde é que tem energia aqui? Bom, esse jogo aqui, pelo menos diferente dos outros dois que eu joguei, eu tô conseguindo jogar. Agora, isso aqui não vai me levar a nada. Realmente 2.074 k. Ah, tá. Quanto mais longe eu levar, mais pontos eu ganho. Ó, consegui chegar no roxo. Nunca tinha chegado no roxo. Verde, azul, roxo. É. Ah, mais um presente aqui para reclamar. É esse aqui? Esse aqui mais 4. Eu acho que eu vou ficando por aqui. Quem sabe eu continuo esse jogo depois. Né? Eu espero que vocês tenham gostado aí desses. Cada vídeo um jogo novo. Enquanto o Tapa Olho Azul não volta a gravar vídeo dele. Ué? Ah, tá. O cara tava atrás de mim. Achei que era eu. Tava diferente. Vamos lá. Se Sísifo aqui, como diz o mito de Sísifo, ele nunca vai conseguir chegar no final
Não importa o que aconteça, que é justamente essa a obrigação mitológica dele, é ficar subindo com a pedra e nunca chegar no topo, ou quando chega no topo, a pedra rola de volta. Simulador de Sísifo. É isso aí. Valeu.